só, hein? Sexta-feira, dia 4 de fevereiro, mais ou menos umas 10 horas da manhã, o Red Hot lança uma música nova. I better manifest some coffee. Eu já recebo um monte de mensagem de um montão de gente falando comigo assim: Vini, Red Hot lançou música nova, tem que fazer aula. Então, tô eu aqui pra ensinar pra você Black Summer. E se você gostar desse corre aqui, se você tiver a fim de aprender essa música de verdade, já chega dando seu like, se inscreve aí no canal do Cifra Club pra poder ficar por dentro de todas as novidades, beleza? Então, sem muita enrolação, eu vou ensinar tudo pra você com base na cifra que eu fiz aqui, ó, e já tá no site do Cifra Club pra você, então corre lá pra conferir também, beleza? Antes da gente começar, a afinação dessa música aqui, você tem que colocá-la meio tom abaixo. Então já fiz isso aqui com o meu afinador da Daro Eclipse. Faça o mesmo aí com o seu, beleza? E aí a gente começa entendendo parte por parte da música, a começar pela introdução, que é tocada em cima do acorde de Mi menor, beleza? A gente vai fazer esse trechinho aqui, ó. É, mas aí você tem que tocar o acorde no lugar certo, né, meu filho? Conseguir esse timbre legal demais que você tá vendo aí, eu tô usando basicamente o pedal Hot Rod da Furman, que ele vai ficar ligado o tempo inteiro pra gente poder tocar essa música aqui, beleza? Tô também com o Myth of Tones, o canal de baixo dele ativado, e principalmente o que dá a diferença, o tchan no efeito mesmo, que é o pedal Cycle, o chorus da Furman, o pedal mais bonito da Furman. Inclusive, você pode regular ele desse jeito aí, beleza? A sonoridade que você ouve, ó, quando você toca esse acorde, fica bonito demais, ó. E pra dar aquela pitadinha também, eu tô deixando ligado aí o tempo inteiro durante essa música o trêmulo, ok? Que dá esse efeito espaçado no som pra poder dar uma dinamizada ainda mais em cima do meu chorus, certo? Então uma vez que você aprendeu isso aqui em cima da música, a gente vai pras estrofes, que é onde o vocal começa a cantar. Confere comigo. Atento no momento certo que você vai trocar para cada um deles, ok? E aí, eu quero ressaltar para você a diferença sempre na troca do Ré maior pro Lá maior. É bem rapidinho que você faz esses dois toques em cima do Lá. Já na segunda vez que isso vai acontecer, na segunda estrofe, você toca duas vezes no Ré, toca duas vezes em cima do Lá em sequência, olha só que legal. Logo depois disso, dessa primeira parte da música, dessas duas estrofes, a gente vai tocar uma passagem que vai ligar com a segunda parte. E para isso, agora a gente precisa fazer uma modificação, que apenas eu vou ativar, ó, o canal de cima do meu Myth of Tones também. E aí a gente vai tocar esse trecho aqui, ó. E na minha opinião, é uma das frases mais difíceis que tem pra você aprender nessa música aqui, devido à velocidade. E aí, uma vez que você fez isso, acabou. Você não vai precisar de mais nada. Tem que desligar o pedal agora. Porque na verdade a gente tem a segunda parte, que é a repetição da primeira. Só que com uma diferença, tá? No final, ao invés de a gente vir pra um acorde de Ré maior, a gente vai vir pra um acorde de Mi maior. Então veja como é que acontece a progressão da segunda parte, ó. Thank you.
aí a gente liga novamente o pedal de cima do Myth of Tones, porque agora a gente vai aprender a progressão de acordes que acontece nos refrãos. Plural de refrão, refrãos. E aí a gente vai aprender essa sequência aqui agora, ó. Aquilo que você estava esperando, o solo principal da música. Para esse solo, tem um macete aqui que eu quero te mostrar e te dar uma dica bem legal também com relação ao timbre, tá? Esse solo é característico do uso do fuzz pelo Frusciante. Então, o que, que a gente vai fazer? Vamos desligar o chorus, certo? Desligar esse segundo canal também da Furma e ligar apenas o meu Big Fuzz aqui da Furma, que está regulado do jeito como você está vendo aí. A diferença é o som que você vai tirar. Ouve só que legal esse timbre, ó. Tá vendo? É muito característico mesmo do que a gente ouve ele tocando, aquele som mais gordo, né? Então primeiro eu vou mostrar pra você bem lento o solo em sequência pra você aprender e logo na sequência eu toco junto da música. Se liga. Legal demais esse solo aqui, né? E tem algumas coisas bem interessantes pra comentar com você, tá? Eu acho que a grande dificuldade da maioria das pessoas que vão tentar tocar esse solo aqui vai ser aí pra dar os bends nas cordas mais agudas, principalmente ali na quarta corda. Então o que eu quero te sugerir é que você faça esses bends fazendo o movimento pra baixo, ok? É mais fácil. Eu acho que você acaba tendo mais força com a mão pra poder puxar a corda, nesse caso, do que simplesmente se você for empurrar pra cima. Beleza? E é muito interessante você notar também, né, que os solos do John Frusciante, assim, na maioria deles, eles são muito melódicos. Então, perceba que cada nota que você repousa em cima da melodia, né, ela é muito bem escolhida para poder casar direitinho com a harmonia do que está sendo tocado. Por exemplo, no final, né, onde ele toca em cima do acorde de Sol maior e depois vai para o Mi maior, veja que simplesmente a gente está iniciando tocando um arpejo como se fosse em Sol maior. E depois a gente faz um arpejo em cima do Mi maior. Olha que legal. E aí depois, logicamente, ele já vai voltar para as próximas partes, beleza? Então, para ficar mais legal agora, eu vou tocar um trechinho aqui junto do áudio da música original para você ver como fica, olha só. Esse solo a gente desliga novamente o Big Fuzz, vamos ligar o chorus novamente
porque vão acontecer algumas repetições e de tudo que você já aprendeu antes. De diferença mesmo que vai ter é o final da música, onde enquanto, né, o pau tá quebrando ali, a banda segurando bem a base, a guitarra vai se comportar tocando esse riffzinho aqui. Olha que legal. Legal isso daqui, porque se você olhar com bastante atenção, o John é inteligente até para poder fazer esses riffs. Veja só, a progressão dos acordes que você tá tocando, né, que tá rolando na base, né, porque mesmo você tá fazendo riff aqui, meu amigo, tá rolando uma progressão de acordes, uma harmonia por trás, tá? E aí quando você vai analisar, você vê que isso se encaixa exatamente com o que tá sendo tocado atrás. Curtiu? Em tempo recorde pra você, a música já acabou de sair e a gente já veio aqui fazer a videoaula. Então espero que você tenha gostado, tá? Não liga não aí as derrapadas que eu dei, mas é porque isso aqui foi tudo de improviso pra poder fazer com que você toque essa música o quanto antes. E ó, faça um compromisso com você, hein? Saindo música nova do Red Hot, eu venho aqui trazer no canal do Cifra Club. Beleza? Um abração e até a próxima!